Beleza, meus amigos, olha onde eu estou. Vamos com essas belíssimas imagens. Eu, Alexandro Marques, com mais este vídeo para você que gosta de paisagem assim. É inscrito no canal? Ainda não? Então, ó, já deixa o seu like, se inscreva e ative os sininhos. Os sininhos não, ative o sininho para receber as notificações de tudo aquilo que nós postamos aqui. Tudo ao vivo, tudo gostoso nessa viagem maravilhosa. Rio dos Bois, essa é a ponte que liga Inaciolândia, Govelândia, Quirinópolis e vai. Por incrível que pareça, você atravessa o Rio dos Bois e aí ainda é um rio brasileiro que banha o estado de Goiás. Algumas balsas de pescas, canoa, rio bastante cheio. Estou aqui com a minha família, a minha irmã, meu filho, meus sobrinhos, minha prima. Chamei eles para vir aqui para a gente filmar. Levantando aqui, nós estamos aqui próximo a Govelândia. Esse lado de cá já está chegando. A Govelândia tem um posto policial, polícia rodoviária. Tá logo aí, vocês vê a antena. E o tanto de rancho. É que a gente chama de rancho. Eu sempre costumo dizer que de rancho não tem nada. São pousadas. É, muitas não são para aluguel. É para as famílias curtirem. Você vai lá, o cara compra o lote de chão. Os fazendeiros fazem essas vendas, né? Pessoas que têm fazendas próximas ao rio. E aí, o cara vai lá, compra, tem condição financeira, compra. Outros já estão utilizando esse espaço para fazer tanques, redes e fazer a criação de tilápia, tambaqui e outros peixes. E com isso também gera renda. Aumenta a remuneração e é muito importante. Tá vendo, pessoal? Tem aqui, você vê um espaço verde aqui, ó. Nós estamos chegando, não é esse. Tem um campo, parece que é um campo, né, ali. Mais para frente aqui é uma pousada, não me lembro o nome da pousada também. São lugares que as pessoas podem vir, alugar e ficar com a família aí final de semana, pescar e curtir a beleza do Rio dos Bois. Lembrando que o Rio dos Bois é um rio brasileiro, pessoal, que banha o estado de Goiás. Esse rio aqui, por incrível que pareça, olha o tempo de chuva ali. Deixa eu girar aqui. Esse Mini 3 é top. Gente, levanta a câmera dele lá em cima. Aí vai bem mais. Eu não fui nem a metade da câmera do gimbal para cima. Então ele é fantástico. Então esse rio, ele nasce ali na Serra do Congumé, na Fazenda Quilombo, no município de Americano do Brasil, em seu curso de águas bastante calmas, né, seu maior afluente é ali no Rio Verdão, e o Rio Turvo flui para o reservatório de São Simão, que é alimentado e drenado aqui pelo Rio Paranaíba, que banha a minha querida cidade. Estamos aqui próximo a Inacilândia, próximo a Govelândia. Esse rio é maravilhoso. Pessoal, o tanto de tanque rede. E essa ponte aqui, ela é bem comprida. Quem é que já passou aí? Alguém que está assistindo o vídeo aqui já atravessou o Rio dos Bois por essa ponte? Se sim, deixa o seu comentário. Diz para mim de onde você é, de onde que você fala. Recebendo vários os inscritos aqui no canal, eu quero de antemão desejar a você tudo de bom na sua vida e te agradecer pelo carinho, por gostar desse tipo de conteúdo. Você está me ajudando muito e com isso nos incentiva a viajar mais e gerar mais conteúdo. Gosto de gravar muito a natureza e um lugar desse aqui não teria como ficar sem gravar. Girando mais uma vez, voltamos aqui para o lado aonde eu estou. Daqui a pouco vocês vão ver aonde eu estou com a minha família. Como eu havia dito, vinha aquela chuva ali, eu já falei, vamos acelerar aqui para fazer um vídeo, que eu não poderia
deixar de registrar. Vinha a Inaciolândia, filmei Inaciolândia. E olha, pessoal, parece um vilarejo. O tanto de casas que tem, vocês são tudo ranchos, pessoal. Tanto do lado de lá que você vai para Govelândia, quanto do lado de cada margem, do lado de Inaciolândia. Olha o tanto não, parece um vilarejo mesmo. Vocês são tudo casas, pousadas. Que coisa linda, pessoal. Eu não fui mais longe, como eu já havia dito, devido à chuva. Tem alguns painéis solares. Olha os carros passando aí na pista. Na GO 206 ou é 226? Negócio assim, né? Olha aí, olha que legal. Pessoal, tanto de tanque e rede também. Tem algumas balsas grandes, tá vendo? Essas com cobertura é onde o pessoal faz a despesca. Faz o carregamento, né? Tira os peixes ali dos tanques, redes, quando eles estão prontos, já está bem gordinhos para o abate, eles fazem toda a despesca aí nessas balsas, nessas, né? Essas plataformas aí com essas coberturas. Então, como eu havia dito, não vou longe, mas vou mostrar essas belezas. Olha o ângulo daqui. Parece uma cidade, né? Essa noite deve ser muito lindo. E tá vendo o tanto de tanque rede? O rio tá bastante sujo, a água devido às chuvas. E vai sujando. E eu vou chegando aqui mais próximo agora à ponte. Olha lá onde eu tô. E aqui tem um tanto de pombinho, pessoal. Eles escutam o barulho do drone. Olha lá, eles vão lá pro barracão. Olha o tanto de pombinho. Isso é um perigo também pro drone, viu? Atenção, droneiros, viu? Esse tanto de pombo aí. Se vir pro lado do seu drone aí, dá um jeito de vazar fora. Acelera, que senão você vai ter sérios problemas. Olha que lindo, pessoal. Olha que ponte. Vamos descendo aqui. Olha lá onde eu tô aqui, ó. Mais a minha família. Tá minha irmã Valderiana. O neto, o Augusto. Tem o Lucas, a Heloísa, a Júlia, que é a namorada do meu sobrinho neto. E onde nós estamos? E é engraçado, pessoal, aqui vai crescendo alguns tipos de vegetação ao lado dessa ponte. Olha aqui. Deixa eu chegar aqui para frente para vocês verem. Eu fiquei com medo, gente, que eu tenho um medo de fio tão grande. Eu tô conversando com meu filho aqui. Não, pai, não tem fio. Ah, cara, mas eu já bati drone em fio. Um Mini 2 que eu tenho, bati ele num fio e me deu um prejuízo danado, porque eu tive que trocar algumas peças e é caríssimo. Você acha a peça? DJI, DJI? Claro, mas são peças de reposição caríssimas. Então vou só tentar abaixar aqui um pouquinho, mostrar aí pra vocês. Eu tô pedindo ele pra ver se tem algum fio, porque eu penso num velho que tá ruim das vistas, né? 47 anos e ruim das vistas. Rapaz, mas as vistas não tá legal. E aí o sol, a claridade pra gente pilotar, tá vendo as pilastras? Isso aqui, pessoal, só alguns mexilhões que dá bastante na rede, causa um problema muito grande para os criadores de peixes aí, de tanque redes no rio. Então, olha, tá vendo os pés, as estruturas dos pés dessa ponte aí. Olha aqui essa árvore. Isso é uma árvore, pessoal. Se não cortar isso aqui, vai virar uma árvore. Deixa eu dar um zoom aqui. Olha ela, tá vendo? São mexilhões. Tá vendo? E algumas árvores aí. Se não cortar isso aí, vai dar um B.O. o tamanho dessa árvore aqui. Pia. Fazer igual o mineiro tem um negócio de pia, aí o cara piu, piu, piu. Não, rapaz, entende o que eu tô falando? Eu tô falando pra você olhar. Aí o nordestino fala espia, espia. E o mineiro fala pia, né? Olha, veja. Assim seria a nossa palavra correta. Mas todo mundo tá entendendo.
aqui minha irmã vendo, motoqueiro passando. O pessoal deve estar indo pra Govelândia. Netão só namorando, beijando a boca, falando de amor, Neto. Isso aí vai dar casamento. Vou pedir pra eles dar um tchau aqui, pessoal. Vou ficando por aqui. Vem cá, Lucas. E um beijão no coração, agradecendo minha família pelo apoio, por estar comigo, ó. Beijo no coração do tamanho do Brasil. Compartilhe o nosso vídeo aí, pessoal. Nos ajuda e vamos ficando por aqui. E vamos embora. Rio dos Bois. Tchau, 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 tchau. Master Megatrônica, do nosso amigo Adenis. Rua José do Patrocínio, número 45, bairro Marta Helena, Uberlândia, Minas Gerais. Reprogramação eletrônica de módulos, diagnóstico computadorizados, peças e manutenções em Arla 32. Fone 349-8856-9629. Direção Adenis e Família. Conect Telecom. Conect Telecom é muito mais internet. Instalação grátis. Wi-Fi Turbo 5G. Atendimento personalizado. Cabelinho Carpinteiro cobrindo sonhos. 349-9685-2659. Nosso bar, com as melhores porções da cidade aqui em Ipiaçu. E claro, a cerveja mais gelada da cidade em parceria com a distribuidora do César Machado. Nosso bar, direção Ricardo e Elisa. 999-13-1432. Farmtec Agricultura 5.0. Qualidade, rendimento e experiência. Bela Bahia Agrícola, Celsão Dutra e Família. Presidente da Câmara Municipal, vereadora Nilda Helena. Apoio total na preservação e registros históricos. Seus estofados estão sujos. Está achando que o melhor a fazer é trocar por novos? Calma, nós temos a solução. Sofá Limpo Belo Trato trabalha pesado para oferecer a você o melhor sistema de higienização do mundo. Fácil, rápido e barato. Não perca mais tempo, ligue agora que nós vamos até a sua casa. 99793-9768 ou 99780-8690. Direção Luiz Paulo e Laine. Atendendo Ituiutaba e região.